Bom, eu vou trazer para vocês o Web Shoppers. A gente lançou o Web Shoppers essa quarta-feira e nele tem as informações de mercado. O Web Shoppers, eu vou ficar um pouquinho mais para cá que está uma luz no meu olho. O Web Shoppers é uma edição semestral, então essa edição foi a primeira do ano e depois a gente faz o fechamento. Então, começando com essa edição, eu vou mostrar um pouquinho. Vou mostrar um pouquinho a nossa metodologia. Então, como é que a gente lança mão de todos os dados de mercado para a gente chegar nessa edição do Web Shoppers? A Ebit é uma empresa que dá reputação para as lojas online. A gente é focado em B2C. E vocês veem aqui nesse chart, que é mais fácil. Então, aqui todo o processo de compra. No final do processo de compra, a gente coloca um banner, não necessariamente esse, mas esse é um dos banners que fica instalado no checkout da loja. Então, o consumidor, que é o nosso foco, ele não é um internauta, ele é um consumidor, ele resolve participar da pesquisa. Essa métrica gerada, ela tem uma conversão, essa métrica a gente usa para fazer a extrapolação de todos os dados do mercado. Então, aqui, a primeira resposta é em relação à compra. Depois que ele responde sobre a primeira experiência de compra, ele reporta o quanto tempo ele vai receber o produto. Então, a gente faz a pergunta sobre entrega. Então, se ele falou, eu vou receber depois de 3 dias, a gente manda depois de algum tempo para ele essa percepção que ele faz para a gente de entrega. E se ele responde a categoria, o produto que ele comprou, a gente manda depois de 45 dias uma pesquisa para ele via e-mail, onde ele responde toda essa experiência que ele tem com o produto. Então, como é a navegabilidade, a interação, como é que foi essa interação. E isso, todo esse dado dá input para a gente para fazer não só os reports de mercado, como Web Shoppers. Isso daqui são os selos, né, as reputações que vocês veem em todas as lojas, que hoje são mais de 7 mil lojas. Bom, então, nesse Web Shoppers, como a gente tinha muitas questões para tratar, a gente está tratando não só do cenário do Brasil, fechamento do semestre e uma visão para o segundo semestre de crescimento, assim como compras e uma visão América Latina, assim como compras coletivas, a gente passa por alguns dados de e-commerce, mobile commerce. Depois, falando um pouquinho da entrada da Amazon no Brasil, então, a gente tem sido perguntado bastante sobre como a gente vê a entrada da Amazon no Brasil. Então, a gente resolveu perguntar para os consumidores como eles veem a entrada da Amazon no Brasil. Então, foram duas ad hocs que a gente fez, uma para a Amazon e a outra focando o cenário da América Latina. E, por último, eu vou falar um pouquinho do índice Fipe Buscapé e depois explicar um pouquinho o que é o índice quando eu chegar até lá. Então, aqui, alguns números. A gente teve um fechamento com 21% de crescimento no primeiro semestre. Então, nesse gráfico, a gente compartilha alguns dados. Além desse crescimento, a gente prevê 20% de crescimento para o segundo semestre. E isso, no total do ano, foi revisado o número que a gente tinha previsto, que era 25%, para 20%. Por alguns fatores, não só os fatores de crise na Europa, como outros fatores que eu vou comentar um pouco para frente, que foram, além da economia, por exemplo, o começo, né, de cobrança de mais intensidade do frete e prazo de entrega, que está sendo um pouco mais elástico. Isso também a gente prevê que tenha influenciado um pouco essa desaceleração. Então, aqui também alguns outros dados. Hoje a gente nós já somos 37,6 milhões de consumidores. Então, a gente teve 5,6 milhões de novos entrantes. E a gente prevê que no final do ano esses entrantes sejam 11 milhões. E aqui, falando um pouquinho das categorias, então aqui são as categorias que mais representam em volume transacional. E o interessante é que a gente nota que livros, ele volta a participar do top 5, né, do top 5. Livros e assinaturas, eles estiveram um pouco ausente dos top 5 nos últimos anos, e agora ele tem voltado. E eu dou aqui um destaque para moda e acessórios, que tem consolidado, né, e tem, inclusive, ficado sempre entre os top 5, e dessa vez ela está entre os top 3, ela ficou em terceiro lugar.
Inclusive, isso motivou, é uma coisa que eu vou falar um pouquinho para frente, mas motivou uma queda no ticket médio. Então, ano passado, a gente teve um ticket médio, em média, de R$350, e agora a gente tem um ticket médio de R$346. E no segundo semestre, esse ticket médio ele vai ficar um pouco menor ainda, principalmente por conta do grande volume de compra de moda, saúde e beleza, que vai deixar ele em média de R$330. Aqui onde a gente vê a intenção de compra, é interessante destacar que ele caiu um pouquinho, ele estava na média aqui de 86%, ele caiu um pouquinho, e a gente vê isso ainda numa mudança, né, de prazos de entrega, que era de 3 a 4 dias e agora está passando para uma semana, e isso impacta de primeiro momento essa percepção do consumidor. Num segundo momento, o impacto é positivo, porque ele, se ele recebe esse produto antes, ele vai acabar avaliando melhor a loja. Então, a gente percebe que esse é um dos motivos, assim como a cobrança de frete. A gente vê que, nesse ano, as empresas estão começando a buscar um pouco mais de margem de rentabilidade, e isso reflete na cobrança de frete, que era basicamente, né, muito delas, independente, né, da região, gratuita. Aqui, então, falando um pouquinho de alguns números, a gente pretende, então, fechar o ano com 11 milhões de consumidores novos. Só para vocês terem uma ideia, que no ano passado, a gente teve uma média de 61% focado na classe C, desses novos consumidores. Ou seja, esses novos entrantes, eles começam a comprar eletrodoméstico, depois informática, eletrônicos, e no fechamento do ano a gente vê esse comportamento um pouco mais forte, inclusive por isso ainda a manutenção do ticket médio alto. Quando a gente compara com os Estados Unidos, o ticket médio ele costuma ser em torno de $120. Então aqui, entrando um pouquinho na pesquisa da América Latina, tem alguns dados. Quando a gente pergunta, a gente teve uma base, né, um painel, e a gente perguntou para esses consumidores, no mesmo processo, e a gente pergunta realmente, quando ele faz uma compra, qual é a intenção de compra dele. Então, na maioria dos países, eles responderam que eles têm acima de 95% de intenção de comprar nos próximos meses. E o interessante é que a gente vê que aqui, em Colômbia, ele tem a menor participação na compra, né, em relação aos outros países. Em contrapartida, ele é o que mais compra no exterior, né? Então, como eles tinham um estímulo de compra no exterior de até $2.000, essa compra é maior. Então, 13% dos colombianos compram fora do país, enquanto que os outros demais compram, em média, 4% fora do próprio país. Falando um pouquinho de compras coletivas, então, a gente começou a falar de compras coletivas no Web Shoppers do ano passado, onde compras coletivas já tinha se consolidado, e agora a gente vê compras coletivas do setor num momento de maturação. Então, aqui tem o resumo dos números, movimentou R$731 milhões, e o interessante é o que não movimentou, ou seja, teve uma economia de R$1.4 bilhões. Então, se a gente somar o que foi movimentado dos 731 com 1,4 bilhões, seria o total que movimentaria esse mercado. Então, ali significa economia feita em compras coletivas. Então, foram mais de 12 milhões de pedidos, sendo que esses 12 milhões de pedidos estão concentrados nesses 83 mil ofertas anunciadas. Aqui, entrando em e-commerce, a gente vê uma tendência não só aqui no Brasil como lá fora, e o mercado, o comportamento de mercado é muito similar. Lá fora, 5% das compras são feitas pelo mobile, e aqui no Brasil a gente tem 1,3%. Então a gente tem feito mapeamento, e aí eu falo em volume transacional, não falo em valores de faturamento, eu falo em transações realizadas. Então em junho eram 0,3% de 2011, e passou para 1,3% em 2012. Então, outra coisa que é interessante destacar, que esse perfil de consumidor, ele tem uma faixa de renda muito superior, em torno de R$7.000, contra a renda familiar de R$4.000.
Aqui a gente fala em renda familiar, porque nos critérios EBIT a gente classifica a renda social, né, a classe social, em renda da família. As pesquisas que a gente fez em contrapartida, a gente fez no critério Brasil. Então, qual a diferença? Ele respondeu aquele questionário todo sobre o número de televisão, empregadas, etc., para se enquadrar no critério Brasil, porque a gente queria ver em que classe social, dentro do critério, ele participava. Então, aqui, seguindo no estudo mobile, a gente dividiu entre o sistema operacional iOS, né, iPad, iPhone, que esse device foi consumido principalmente por mulheres, e o Android, ele tem um perfil um pouquinho mais masculino. Então, enquanto 54% responde por mulheres no iPhone ou no iPad, essa compra representa 55% no perfil com os homens. Ainda, né, nessa ótica, o ticket médio, a gente vê que ele é maior que o ticket médio normal, que é de R$ 346, só que ele é menor que o do Android. Ou seja, aqui a gente abriu por categoria e explica um pouquinho. Então, aqui, o verdinho é o Android. Então, por exemplo, informática, que tem uma grande participação dos homens e grande preferência nessa categoria, sendo que livros, por exemplo, é uma preferência um pouco mais feminina. Ah, então, eletrodomésticos continua sendo o foco ainda dessas categorias, mas ela é um pouco mais dividida entre homens e mulheres no comportamento. Falando um pouquinho agora da Amazon, são realmente highlights. O estudo é muito longo, muito grande, e aqui a gente trouxe só um highlight para comentar com vocês. E acho que seguindo um pouco na linha do Win, que comentou do Baby.com, sobre o perfil de compra e falou um pouquinho, né, dos novos entrantes, e a Amazon teve o destaque. Então, a gente percebe que enquanto a média de compra no exterior é de R$ 158, ou seja, esse perfil do consumidor que compra fora gasta R$ 158, né, numa compra externa, é o ticket médio dele. Em contrapartida, na Amazon é de R$ 172. Quando a gente vê o Best Buy, o ticket médio ainda é maior, é de 212. Então, a gente traçou não só com foco na Amazon, mas realmente com foco em várias outras, como eBay, Best Buy e outras empresas, a gente traçou, né, todo esse perfil de compra e intenção de compra, de voltar a comprar não só na Amazon, como nos demais players. Então, a gente vê que aqui ainda o foco principal de quem compra fora, principalmente na Amazon, se interessa ou se interessou, foi motivado por preço. E um dos pontos que a gente percebe é inovação de produtos, também foi uma grande quantidade de respostas. Ou seja, o brasileiro, ele já está preparado a receber produtos que ele espera encontrar de uma empresa que vem de fora, né? Então, ele já está preparado para consumir alguma coisa, algum produto inovador. E o fato de fazer relacionamento também se mostrou importante na pesquisa, né? Então, 26% dessas pessoas compraram na Amazon, né? Então, 26% dos compradores aqui brasileiros, que são 37 milhões, já compraram na Amazon. Acho que esse é o insight principal. E aqui a gente perguntou se ele voltaria a comprar, né, principalmente se a Amazon viesse para o Brasil. Então, 26% dos clientes que já compraram também disseram que já ouviram falar, provavelmente, né, através da mídia, que a Amazon vem para o Brasil. Ou seja, eles estão esperando. E aí a gente fez a pergunta: ok, se a Amazon chegar no Brasil, você vai comprar? 48% disse que sim. Acho que esse é o principal insight. A gente teve alguns outros insights, como o perfil, que eu acho que é esperado, né? Então, é mais focado em classe B, pelo critério Brasil, e são mais heavy users do que os usuários do e-commerce Brasil em geral. Aqui eu vou passar, então, para o índice Fipe Buscapé. O índice Fipe Buscapé é uma parceria da Fipe com o Buscapé, né, de qual a EBIT é uma unidade de negócios, hoje, do Buscapé Company. Então, são monitorados 1.300.000 produtos, mês a mês. Então, a gente tem aqui alguns dados de produtos que costumam, como eletrônicos, eles costumam sempre ter uma deflação em relação aos outros produtos pela própria
característica do, né, da categoria no mercado, assim como telefonia. Então, a gente sempre nota essa predominância de, não só por estímulos, também eletrodomésticos, geralmente tem estímulo de IPI, IPI, então ele tem uma deflação, e a gente vê que a média da deflação em um ano foi de 7%. E quando a gente compara essa deflação com a deflação do fechamento do último Web Shoppers, que foi, né, em relação ao ano de 2011, essa deflação foi de 9%, 9,75%. Então, a gente percebe também que, como o dólar ele ficou um pouco mais valorizado esse semestre passado, provavelmente ele impactou um pouco essa deflação. Tá, então, aqui eu agradeço a Câmara Inet, então trouxe o que permanecer na apresentação, que ela é apoiadora desse estudo, assim como o Save-Me. Aquele estudo de compras coletivas, o Save-Me, ele, em parceria com a EBIT, ele rastreia mais de 400 sites de compras coletivas. Então, eu agradeço para eles. E aqui, então, é o cenário que eu queria apresentar para vocês e dizer que está disponível, se vocês entrarem no ebitempresa.com.br, lá tem uma chamada para Web Shoppers. Vocês acessam essa última edição que ontem já foi postada. Tá? Então, são dados fresquinhos que vocês podem baixar, já estão disponíveis. Obrigada. Obrigada, Cris. Por favor. Dando sequência nessa etapa, para falar um pouquinho sobre o case de sucesso da Netshoes, eu quero convidar ao palco o Rony Bueno, diretor de marketing da Netshoes, vencedor do Prêmio E-Commerce Brasil 2011, na categoria Marketing Vendas. Rony, seja bem-vindo. Boa tarde a todos. Primeiro, eu queria agradecer a presença de todos. Eu sei que o dia está lindo lá fora e está todo mundo aqui nessa sala fechada, escutando aqui, estou vendo que está todo mundo aí. E queria dar parabéns a toda a organização, está muito bem organizado. A gente vem indo em diversas conferências ao longo do mundo e é legal ver o Brasil ter uma conferência própria, crescendo, melhorando, e espero que ano que vem a gente esteja maior ainda. E as pessoas que estão aqui nessa sala são as pessoas que vão construir e-commerce do Brasil. O e-commerce do Brasil só está começando. E eu vou falar um pouco aqui sobre o case Netshoes. E vou dividir com vocês um pouco desse segredo de sucesso que, puta, onde eu vou as pessoas perguntam, putz, qual o segredo da Netshoes? Então, rapidamente, para quem não conhece, quem é a Netshoes? Três datas chaves. Em 2000, abri uma loja física na Rua Maria Antônia, ao lado do Mackenzie, vendendo tênis fisicamente. Em 2001, abriu a sua primeira loja virtual, começou a vender. Foi a primeira vez que os sócios foram chamados de loucos. Como que em 2001 você queria vender artigos que necessariamente você precisava experimentar, que nem tênis e vestuário? Em 2007 foi o grande momento da Netshoes. Foi o momento que deu a chave da virada da empresa. Foi quando nós fechamos 7 lojas físicas e ficamos só com a virtual. Novamente, o mercado inteiro calçadista falou que a Netshoes era louca, que ia quebrar em alguns meses. Só que essa virada foi a grande virada cultural da empresa. Nesse momento, a Netshoes deixou de ser um varejista, deixou de ser um retailer tradicional e virou um e-commerce, virou uma empresa de serviço. Então, vou passar alguns números aqui sobre Netshoes. Temos mais de 2 mil pessoas trabalhando com a gente, 12 anos, temos 21 lojas, 7 bilhões de banners, 57 mil chamadas do call center e nos tornamos a maior loja do país em visita. Essa é o Google Trends, é aberto, é público, então dá para ver a escalada de crescimento, de busca por Netshoes. E se você comparar com Nike, Adidas e Puma, marcas mundialmente conhecidas, a cada vez que uma pessoa busca Nike, 2 buscam Netshoes. Toda vez que uma pessoa busca Adidas, 3 buscam Netshoes. E hoje nós somos uma multinacional brasileira. Abri uma operação na Argentina e no México. E esse gráfico é o gráfico que nos enche mais de orgulho. Um gráfico que a Veja publicou, e em tamanho de visita são as barras, e as bolinhas
são as reclamações no Reclame Aqui. Então, dá para ver que Netshoes tem um grande volume de visitas com menor índice de reclamação. Por quê? Cultura de e-commerce. A cultura de e-commerce é muito diferente da cultura de varejista. O varejista, ele é treinado para vender, vender, vender. Ele compra o que vende, ele treina o vendedor para vender, ele te atende no telefone quando a loja está aberta. O e-commerce não. O e-commerce é serviço. Você está lá para servir, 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 a venda é consequência. Eu vou dar inúmeros exemplos disso para frente. Por exemplo, no portfólio da Netshoes. O portfólio da Netshoes são mais de 30 mil itens. Então, se você for em qualquer loja física de artigos esportivos, você não chega a 1000 artigos. Nós temos 30 mil itens. Tem uma cauda longa enorme. E o que faz diferença na Netshoes é justamente a cauda longa. Quando a gente se propõe a vender artes marciais, eu não posso apenas ter o kimono que mais vende e a faixa. Eu tenho que ter o kimono, a faixa, a nutrição, o protetor bucal, diversos protetores bucais para cada tipo de luta. A gente tem que ser um multi-especialista. A pessoa que luta Muay Thai tem que entrar e falar assim, nossa, essa loja é para mim. Tem tudo de Muay Thai para mim. A pessoa que luta judô tem que entrar e falar assim, nossa, tem tudo para o meu judô. Então a gente vira um grande multi-especialista, um prestador de serviço. Um excelente exemplo nosso disso é NBA. Nós somos patrocinadores da NBA para a América Latina. Por que nós somos patrocinadores da NBA para a América Latina? Marketing. Não. Porque quando a gente se tornou patrocinador da NBA para a América Latina, nós abrimos mercado. Nós trouxemos para o Brasil dezenas de produtos da NBA que não vinham para o Brasil. Nós trouxemos produtos que só se vendiam nos Estados Unidos e na China. Produtos exclusivos. E dessa forma, nós construímos uma área de categoria de basquete muito mais rica do que hoje. Outro exemplo, personalização. A Netshoes mudou o mercado de personalização de camisas do Brasil. Há 5 anos atrás, quando comecei a trabalhar na Netshoes, as camisas vinham com um número. Número 10, número 7. Se o craque era o lateral direito, o número 2 também. E a Netshoes falou assim, eu não quero camisa personalizada. Eu quero que o meu consumidor escolha a camisa personalizada dele. E a gente começou a comprar camisa lisa e dar a possibilidade para todos os torcedores personalizar com o nome que ele quisesse, com o craque que ele quisesse, a sua camiseta. E o mercado inteiro veio atrás. Hoje só existe camisa lisa. O outro bom exemplo é da chuteira Nike. Até um ano atrás, só os craques personalizavam suas chuteiras. Neymar escreve alegria, o outro escreve o nome das filhas. E o consumidor não tinha essa possibilidade. Ou se tinha, era 2, 3 lojas, duas no São Paulo, uma no Rio. E, de certa forma, a gente democratizou o acesso a esse serviço a todos os brasileiros. As pessoas hoje personalizam chuteira, como personalizam camisa e muitas outras coisas. Outro exemplo excelente, esse é um case mundial da Netshoes com a Nike. Na Netshoes você consegue personalizar sua camiseta Nike. Você escolhe a cor, a gola, a estampa. Você pode escrever seu nome e número se quiser também. E ter a sua camiseta Nike feita por você. Experiência na loja. O que é serviço de experiência na loja? A gente gastou uma fortuna para trazer uma plataforma que personalizasse o conteúdo da loja. Por quê? Pô, se em 3 meses metade da internet passa na Netshoes, eu consigo colocar 9 produtos na loja, tenho 30 mil. Se eu fosse um varejista, eu ia colocar os 9 produtos que mais vendem. Só que daí, alguém entrar e falar, putz, não tem nada a ver essa loja comigo. Eu quero fazer yoga. Possivelmente, match de yoga não tem nada a ver com os top 10. Então, a gente investe muito em equipe e ferramentas para personalizar o conteúdo para cada consumidor. Que a experiência dele seja única na Netshoes, do ponto de vista de serviço. Então, não necessariamente eu estou ofertando para as pessoas que estão aqui o melhor produto, ou quer dizer, o mais vendedor. Eu estou com foco na pessoa, em ter, a pessoa ter a melhor experiência na Netshoes. Então, tem alguns exemplos como home feminina, uma home de São Paulo, que negativa os outros times, Corinthians e Palmeiras.
Quando a gente sabe que é homem e a pessoa busca tênis Nike, aparecem tênis Nike masculinos. Quando a gente sabe que é mulher e a pessoa busca tênis Nike, aparecem tênis Nike femininos na frente. E mudando um pouco aqui de página, pensando ainda em serviço consumidor, a parte de review. Hoje nós temos 4 mil reviews por dia. E o review é uma arma poderosa para o consumidor. Para o consumidor poder tomar a decisão de consumo dele. E a Netshoes coloca de cara o que o consumidor falou. Os prós e os contras dos produtos. Sobre tamanho, que é uma questão importante para nós. E a melhor e a pior avaliação. A gente não esconde a pior avaliação. A gente escancara a pior avaliação. Que o meu compromisso é com o consumidor. Não é com a marca. Tem produtos que eu já tive que devolver. A avaliação era tão ruim. Eu não quero vender esse produto na loja. Eu devolvo essa loja. Ah, o produto, só um minutinho. Desculpa. E, dando sequência, você pode ler a avaliação dos consumidores. Então, você pega esse tênis de corrida, primeira avaliação. Uso esse tênis para treinamento físico militar, estou muito satisfeito. O produto superou minhas expectativas. Cacete, cara, você vai comprar esse tênis para correr no Ibirapuera. O cara está falando que serve o treino militar dele. Cara, isso vale muito mais que qualquer vendedor falar que esse tênis serve para você. É muito verdadeiro. Se superou a expectativa desse cara, vai superar muito mais a sua expectativa na sua corrida no Ibirapuera. E outra coisa que a gente fez na Netshoes, nesse foco de serviço, a gente trouxe para dentro esportistas. Quando a gente chegou em 1.500 funcionários, mais ou menos, a gente se deparou que a gente vendia esporte e não tinha um esportista de verdade lá dentro. E todo mundo, perdão a palavra, cagando regra. Então, marketing fala, vou falar com o skatista, fala assim. O comprador fala assim, eu vou comprar esse produto para fitness, é assim. E a gente contratou uma equipe de especialistas. Treinadores, profissionais de corrida, profissionais do skate. Eles são funcionários da Netshoes e prestam consultoria para todas as áreas da Netshoes, inclusive para o consumidor final. Então, em alguns produtos, como esses de alto valor, onde é difícil ver a diferença entre uma ergométrica de R$1.500 e R$2.000, se a pessoa clicar nesse banner, ele vai falar diretamente com um dessas pessoas. E é um profissional do mercado pronto para atendê-la. Esse aqui é o que eu sou mais fã. A gente foi numa feira lá fora e achou essa ferramenta aqui fantástica. Ela faz simplesmente o seguinte. Ah, esse tênis está vendo? Estou vendo o Nimbus. Novamente o Nimbus. E aí ele fala assim, eu estou em dúvida qual o tamanho que eu compro de Nimbus. 43 ou 44? A ferramenta pergunta, que tênis está no seu pé? Aí você fala, estou com Nike Air Pegasus 2012. E qual o tamanho que você está usando? 43. Ele fala assim, você pode comprar esse Nimbus 44? Ele consegue fazer um depara de todos os tênis históricos da Netshoes. Em divisão 3D. Você vê onde vai apertar, você vê onde vai ser melhor. Essa ferramenta ajuda muito o consumidor na tomada de decisão. É uma consultoria de tamanho praticamente perfeita. Atendimento. Falar em atendimento 24/7 parece até babaca, mas a gente foi a primeira empresa do Brasil a atender 24/7. Nesse espírito de servir, era um absurdo falar para o consumidor, falar, me liga das 8 às 8, me liga a hora que você quiser, e pior, aonde você quiser. A gente foi a primeira empresa também a atender através de redes sociais, e hoje a gente atende através de todas as redes sociais. E plataforma, a gente lançou a loja no Facebook, foi o primeiro a lançar em mobile, porque o consumidor tem direito de comprar onde e quando quiser. É muito curioso, a gente fez pesquisa com as primeiras pessoas que compraram através do mobile, e você vê, a pessoa estava no cursinho, a aula devia estar um saco, o cara foi lá, pompa, comprou um tênis. Aí o segundo cara que a gente comprou, perguntou, onde você estava, onde você comprou? Pô, estava num bar com os amigos, eu perdi uma posse e na hora eu comprei o tênis, a camisa.
Então, quando a gente abriu uma loja mobile, simplesmente a gente abriu 180 milhões de lojas. Nós estamos no bolso de todos vocês. Se minha palestra é muito chata, vocês podem entrar e comprar um tênis para vocês. A qualquer momento, você pode entrar na loja da Netshoes e comprar. Isso é uma grande revolução. As pessoas não precisam mais deslocar nem até o desktop. Todo mundo vai ter um smartphone no bolso nos próximos anos. Do ponto de vista de marketing, isso tudo também é verdade. Eu vou trazer um pouco aqui de tendência de marketing, já que eu sou de marketing, e dividir com vocês um pouco da minha percepção, para vocês entenderem um pouco a dimensão do trabalho de vocês nos próximos anos. Eu começo com essa frase, que é fantástica, né? Digital is dead, do Seth Ferman, é o CMO global da Gap. E depois eu coloco essa aqui também, a Abby Clancy, editora-chefe aí do Advertising Age, falou que o Ad Age Digital Conference vai mudar para Ad Age Conference. O que eles estão querendo dizer? Eles estão querendo dizer que o digital não faz mais sentido. O adjetivo digital deixa de fazer sentido quando tudo é digital. Quando está todo mundo conectado. Quando a TV está conectada. Quando o rádio vai se conectar. Quando todo mundo tem um iPad no bolso, no colo. Um celular, um smartphone no bolso. E acesso à internet. Está todo mundo conectado. Então, para os nossos filhos e próximas gerações, não faz mais sentido o digital. E muito menos esse monte de letra na frente de e-commerce. Não mais e-commerce, e-commerce, f-commerce, TV, e-commerce. Ever e-commerce. Aonde tiver uma plataforma digital, você vai poder transacionar. Você vai poder comprar. Seja pela TV, seja para o seu mobile, por qualquer plataforma. Até mesmo para o desktop do carro. Se ele estiver conectado, e possivelmente vai estar também, você vai poder transacionar. Então, as pessoas vão começar a consumir onde, quando, a hora que der vontade. E não necessariamente vão ter que ter a loja física. A vida está conectada. Eu vou dar dois exemplos muito legais do que eu estou falando. Essa foi a nossa corrida no início do ano. Tá? A gente fez um totem, onde se as pessoas passassem embaixo desse totem, a gente tirava uma foto dela, publicava no Facebook, marcava para todos os amigos verem que ele estava correndo. Às 8 horas da manhã de um domingo, uma maratona. E aí você consegue ver que apenas um banana lá no canto não quis passar. E todo mundo está passando embaixo. O que isso quer dizer? Que uma coisa que nunca se pensou em digitalizar, que nem uma corrida de uma pessoa, até uma maratona, está virando dados. As pessoas estão dividindo, estão gerando informação, estão gerando dados, estão digitalizando a vida delas. Esse aqui é o meu iPhone. Eu estou mandando dados das minhas corridas para a Nike. Tá? Então, o que nós estamos vendo é uma grande escalada de volume de dados. E dados, sem que não gerem informação, não servem para nada. Nada. Só enche data center. Dados têm que virar informação. E informação sem ação é igual a zero. Você saber uma coisa e não tomar atitude, no nosso modo de ver, é um absurdo. É que nem você saber que você é corno e ao menos ir lá conversar com a sua mulher. Falar, pô, vamos conversar. Agora, se você sabe, não, nem vai lá conversar, você morre com aquilo. Então, você saber uma informação da sua campanha e não tomar uma atitude, aí é assinar um atestado de incompetência. Então, o nosso lema no marketing, Netshoes, é esse, simples assim. Dados tem que virar informação, informação necessariamente tem que virar informação, informação tem que ter uma ação. Alguns exemplos simples que a gente faz isso na Netshoes. O avise-me quando chegar. Então essa pessoa pediu para... você vai e clica. Quero ser avisada quando chegar essa jaqueta. Puta, na hora a pessoa recebe um e-mail com diversas jaquetas que temos em estoque, semelhantes e produtos cross. Então, isso é um exemplozinho, mas a lógica toda está mudando. A lógica toda está mudando. E se eu tenho informação dos meus clientes, a lógica de mídia está mudando completamente. O que a gente aprendeu na escola, joga fora praticamente. Que é, putz, qual é o seu público-alvo?
homens de 25 a 45 anos, põe no sistema, o sistema cospe, faz TV, faz isso, dá os programas certinhos para você fazer, aí você faz tudo para chegar no seu consumidor com um monte de dispersão. O mundo digital é muito diferente. Você consegue exatamente saber, eu quero essa pessoa, independente aonde ela vai passar. Se é no meu site, se é no site do UOL, se é no mobile, eu quero essa pessoa. Por quê? Porque é aniversário dela, eu quero dar parabéns para ela. Não importa se ela está no clima-tempo, vendo a meteorologia de hoje, ou se ela está vendo o resultado do futebol. É aniversário dessa pessoa, eu quero dar parabéns. E é isso que a gente faz. A gente compra muito mais faces do que places. A gente vai atrás dos nossos consumidores, com foco neles. E outro exemplo que eu trago aqui, isso não para. Esses são dois exemplos de retargeting e mobile. São pessoas que passaram em Flamengo, Flamengo. Nike, Nike. A gente foi a primeira empresa no mundo a fazer isso, no mobile. Por quê? Porque o nosso foco está nisso. A gente está buscando um novo. Buscar está na frente. Dados, informação, ação. Eu tenho informações, eu preciso tomar ação. Obrigado pela atenção de todos. E estou aberto a perguntas, para quem quiser. Muito obrigada, Rony.